horas por dia, menos sábados e domingos. O melhor atendimento, melhor preço do combustível, lavagens para seu veículo, lubrificante e troca de óleo. Posto Japonês, sempre com a direção do chefinho. Telefone 3877-1121. Churrascaria Casa Nostra na praia, com atendimento muito especial de quarta a segunda. Reservas no fone 3251-2226. Com grandes variedades de saladas, carne, peixe e sobremesa. Cemitério Ecumênico Bom Pastor, com conceito inovador, aprovado pela FIPA, não causa impacto ambiental, não havendo contaminação do solo. Avenida Doutor Moliano Crespo, número 355, uma estrutura planejada para oferecer paz e tranquilidade, que inclui área para estacionamento.